Estamos aqui, eu, Richelle, Rafa, Luana, Natália, Luziane. e nós vamos gravar um pedaço do hino do grupo Ela, o Som da Chuva, e a gente espera que vocês gostem. Vamos lá? Sobre os filhos de Sião, sobre o povo de Jerusalém, sobre aqueles que estão sedentos de Deus, faz chover, Senhor, e derrama sobre nós águas que limpam, águas que jorram, águas que curam enfermidades, águas que reguem e que transbordam todo o meu ser. Espero que vocês tenham gostado, podem curtir, comentar e compartilhar também. Um beijo!